Já tá gravando. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Oficialmente esse é o nosso primeiro vídeo. Hoje eu estou aqui com a... Hoje a gente vai ensinar alguns alongamentos para a gente aprender a fazer. Free stretch and burn arrow. São figuras que a gente usa no cheerleading. Free stretch, burn arrow. Bora com a gente?
Tá certinho na sua cabeça. Se você for um pouco pra frente, vai cortar. Valeu, até a próxima. Beijo.